Let the battle begin. Defeat. Ó, nosso time não tá ruim não, fala a verdade. Tá, eu admito, o dele está assustador pra caralho, mas o nosso não tá ruim não. Não, mas o nosso tem 10 platinas. Só que o nosso tem um diamante, né? Mas o cara deve ter pego o diamante agora, eu acho. É. Ei, não, não. Se liga no equilíbrio. Lá tem 3 ouro, 2 platina. Aqui tem 2 ouro, 2 platina e um diamante. Ou seja, pra nosso time, pra nosso time não ficar muito bosta, justo. Botaram um diamante no nosso time. Deveria ficar, tipo, pra ficar justo, pra dentro, deveria passar um ouro pra cá e um platina pra lá, tá ligado? Aí ficaria mais justo. Realmente. Se eu tiro os causam 20 segundos de dano. Matar os alvos com 7% de carai. The battle is about to begin. Nossa, uma coisa começa como? Droga. Boa sorte. Peraí, como é que fala obrigado? Valeu. Gostei desse BK. 2, 1. The battle has begun. Bem, na moral, se nosso Maku a flanquear, eu vou ficar muito putaço. Mano, quem é nosso... O Lucas. Oi. Consegue deixar uma cópia perto daquela cabaninha ali na direita? Tá complicado. Eu vou tentar, mas tá complicado. Vai, Bakter, mata ela, você não vai morrer. Boa. Roubou minha kill, tá? Roubou minha kill de novo. O grupo dos caras é... Não, é sniper. Ótimo. Eu tô ligado. Grove Sniper é bom. I will not die. Not yet, amigo. Olha que desgraça esse boneco, velho. Roubou minha kill. I will pass judgment. Valeu, falou, otário. Valeu, falou. Mas eu levo o cara. Ah, eu queria roubar, velho. Você vai. Have you met my friend? É, peraí. Peraí que a Vivian pistolou. Outra coisa boa, o pena não dos caras é flanco. Mano, a Vivian dos caras é o time, tá ligado? Fala que não aguenta. Aí chega a Grove e... Ah, meu Deus, mas que bom jogar.
cara mal consegue bater com um de frente. 30 seconds remaining. Oh, vai. Vai. Eu tô virando autista, Baker. Cara, eu tô virando autista. Tava pegando a blefia. Eu tô pegando blefia, velho. Meu Deus do céu. Enemies on the right flank. Caralho. 5, 4, 3, 2. É só continuar assim, é nóis. É muito engraçado o Grok fazendo isso. Cara, o pena do cara tá bloqueando. Eu sei. Bora. Roubaram aqui do Grok, velho. Aqui nós é ladrão. O cara quase não mata no jogo. Fui chorando. Ah, morri. Eu vou pegar a vida. Boa. Corre daí. Enemy killing spree. Então, esse é o problema. O time todo morreu, pô. Stop the payload. Eu tomei fogo do Fernando. Entendeu? Mas eu levei a Vivian, pelo menos. Aí o time morreu quase no mesmo tempo. Did I trick you? É nóis. Aquele pique não muda nada. Pronto, vai, pronto, vai. Have you met my friend? Qual vai? O cara quer bater de frente? Killing spree. Ah, ajuda no ponto, né? Mano, esse escudo da Vivian depende de minha ult. Vai se ferrar. Depende. Vai se ferrar. Pelo amor de Deus. Defende ult da Sky. Aparece o pé dela, mas defende. Aparece ult. Defende ult da Sky. É, eu tô pra não morrer, realmente. Mas vai morrer de todo jeito. Remaining. Eu vou ficar aqui nos amortinhos esperando a gente. Não, sai fora, sai fora, Lu. Sai fora, não estraga. Não estraga a play. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1. Overtime. Alô, Tareu! Oh. Essa Vivian é muito easy, mano. Pelo amor. O cara é horroroso.
cara me mata só por causa daquele escudo desgraçado dela. Ah, Mark, tem aquele escudo ali, ele salva a perna. Eu mutei pra matar ela e o escudo defendeu. Mas defende, aquilo ali defende o negocinho da Moji, defende o ult de Sky. Você acha que aquele escudo ali é brincadeira? Aquele negócio tanca. É difícil, tá ligado? Que aparece o pé do boneco, tá ligado? Eu sei. Da Moji você tem que acertar no cara. Dele, tem tipo só locar no cara. Locou no cara, GG. Essa graça loca. Só que não vai no onde pé. Onde aparece o boneco. Porque o um negócio de lock é no peito, se eu não me engano. Vai locar no peito. É, no peito. Mas se pega no boneco, pô. Vai virar o... Have you met my friends? O topa não morreu, mas eu também faço. De novo não. Luke, eu mutei, ela virou e me pegou. Vai me ferrar, mano, esse escudo desgraçado aí. Eu mutei nas costas dela, ela virou com um escudo de satanás e me matou. Mas na moral, o que que tá acontecendo com o time? O time tá lá todo atrás, o maluco aqui empurrando. Foi, meu amigo. Ô, Luke, o cara veio o pulo do bicho. Eu vim deu carrinho, tá ligado? Nossa. Explosão. Obrigado. Oi, Vivian. Aciona esse escudo. Oi. Esse escudo fica mais difícil, né não? Se tem que chegar fica difícil, né não? Lembra do... Caralho. Da Maeve. Lembro. Tem que chegar fica difícil, né? Aham. O Grover tá aí perto de você com um de vida. Pegaram. 30 seconds remaining. É, se a Vivian não chegasse, eu levava o maluco e o desvazava. Pelo menos a gente vai segurar esse, tá ligado? E a gente ainda vai ter a chance de capturar ele. Aí eu já vou estar de ult. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Ah! Não para ganhar tempo. Não ganhou tanto tempo assim. Velho, o problema desse round é que a gente vacilou muito na primeira parte. Porque, tipo, na primeira parte o time todo foi pelo flanco, tá ligado? Agora, e o time dos caras fez posição diamante. No ponto. Aí, meu irmão. Não tem como não. Point spawning in 15 seconds. Help the middle. Roger. Tá, vai tu. 5, ultimate 4, 3, 2, 1. Vou ver o que esses caras querem fazer no canto direito. Eu não sei se vai dar certo, não.
todo mundo tá de Suprema, mano. Já vou usar a minha. Morri. Não, GG, GG. Vai levar os dois. Voltou pra não morrer. Vai ganhar tempo. Morreu. Aí. Ela tá no ciclo, velho. Eu tô batendo dentro do ciclo. Mano, ela peidou dentro do ciclo. Peidou. Quero ver eles atrás, tá ligado? Defendeu. Morri. Vai ajudar a Grox, vai ajudar a Grox. Overtime. Have you met my friends? Como eu matei o cara se eu tava morto? I will not die. Not yet, amigo. Vai, agora ninguém vai morrer. Victory. Aí, mano. Pega a canoa que tá pra ficar com a gente. Jogou. Aí jogou, sabe? Aí. 30 seconds remaining. Aí jogou que sabe. Aí jogou que sabe, mano. Mano do céu, mas essa Vivian, ela tancou 3 ults minha, mano. Duas eu lutei pra matar ela, só ela. E a outra. Não, ela tancou duas mesmo. E a outra o Terminus tancou. Que pra o ela. Terminus lançou. O Terminus lançou. Não, pro Groover. O Terminus lançou a ult bem na hora, mano. Opa! Exata hora. Ouro 1, consegui, cheguei finalmente. Lucas, na exata hora, cara, tu. Entendi. 8/5, não, não. Olha a minha assistência. Pelo amor de Deus. Eu não consegui ver. 42 assistências. 42 assistências. Pô, aí não tá feliz. Meu irmão, maluco só matou porque eu atirei nos caras. Eu. Não, às vezes você ganha assistência, Lucas, de Ying, por causa do... da cópia. Eu sei, também. Calma aí, eu tava vendo leg.